a Tia Tina é legal, mas é porque às vezes ela fica nervosa com o ciúme do tio Theo. Aí ela se irrita, pai. Só isso. Nisso ela não mudou nada. Sei disso. Ontem que eu tive a prova. Sabe o que ela fez, pai? Você não vai acreditar, ela contratou um detetive pra perseguir o tio Theo. Como é que é? É, eles estiveram conversando ontem lá em casa. Quer dizer que a Diná contratou um detetive? Ela pensa que é esperta, que eu não ouvi. Mas eu ouvi tudinho.